Uma operação que termina com 24 civis e um policial mortos trata uma comunidade com milhares de moradores como um campo de guerra inimigo e atinge até passageiros do metrô que estavam dentro de um vagão é um fracasso retumbante. Demonstra falta de inteligência do Estado em todos os sentidos. A chacina do Jacarezinho, perpetrada nesta quinta pelo governo do estado do Rio de Janeiro, rapidamente tornou-se assunto na mídia internacional como mais um símbolo da nossa necropolítica. O Brasil é visto como o cemitério do mundo em muitas dimensões diferentes neste momento. O presidente Jair Bolsonaro é causa de muitas das tragédias, como a sabotagem ao combate à Covid-19, que causou centenas de milhares de mortes, mas também é uma consequência, ele é uma consequência de uma sociedade que nunca colocou a dignidade dos mais vulneráveis como prioridade. O Brasil já executava sumariamente negros e pobres nas periferias e massacrava indígenas e camponeses na Amazônia antes deste governo e continuará depois que ele passar. Não que a sua passagem pelo comando do país não tenha empoderado determinados discursos policiais que antes eram mais envergonhados, o que ajuda a normalizar a violência e a morte como métodos. A coletiva imprensa, após o morticínio, foi um exemplo disso, agindo como uma segunda etapa da tragédia. Se a primeira passou por cima da comunidade, a segunda atropelou a Constituição Federal. Atenção para essa aspas, não tem nenhum suspeito aqui. A gente tem criminoso, homicida e traficante, afirmou o delegado Felipe Cury, do Departamento Geral de Polícia Especializada, ao falar que os 24 civis foram mortos em troca de tiros com agentes de segurança, sendo que a população diz o contrário, diz que há moradores que não tinham nada a ver com a história. Sob essa visão, a justiça é desnecessária, porque a própria polícia, cuja função é investigar e prender quem comete crimes, também assume o papel de acusar, julgar e executar. Reforça a ideia de que o Brasil tem pena de morte, sim, só não está detalhada no Código Penal. Outra declaração. Eu queria deixar muito claro que o sangue desse policial que faleceu hoje em prol da sociedade de alguma forma está nas mãos dessas pessoas, dessas entidades, afirmou o delegado Rodrigo Oliveira, subsecretário de Planejamento e Integração Operacional da Polícia Civil, criticando o que chamou de ativismo judicial de ativistas e defensores de direitos civis. Por conta da quantidade de mortes em comunidades pobres no Rio em operações policiais durante a pandemia da Covid-19, o Supremo Tribunal Federal limitou essas ações a situações excepcionais em junho de 2020, ou seja, do ano passado. O Ministério Público do Rio de Janeiro, que precisaria ser avisado com antecedência nesse caso, segundo determinação da STF, só foi informado da operação no Jacarezinho depois de seu início. Outra aspas do mesmo delegado. Parte desse ativismo que de alguma forma orienta a sociedade numa determinada direção definitivamente não está do lado da polícia e da sociedade de bem. Os interesses deles são diversos, são outros, afirmou Oliveira. Ele adota duas estratégias bem comuns ao bolsonarismo, a de afirmar que quem concorda com ele faz parte da sociedade de bem, em detrimento ao inimigo, à sociedade do mal, que é quem discorda dele. E a outra é acusar antes de ser acusado. Coloca o sangue do policial nas mãos dos críticos da ação antes que a sociedade coloque o sangue dos 25 nas mãos do poder público que realizou uma operação fracassada. Tudo isso é um espetáculo violento que afronta a lei e excita uma parcela da sociedade que vai consumi-lo com gosto. O policial André Frias poderia estar vivo, bem como os outros 24, caso as forças policiais no Brasil investissem no trabalho de inteligência. Isso poderia levar criminosos à justiça e não ao cemitério, como reza a Constituição. Como não temos um trabalho de inteligência eficaz, com integração das bases das polícias e cruzamento de dados de segurança pública que torne possível cortar o fornecimento de armas ilegais, bloquear a movimentação financeira dos envolvidos, atingir os financiadores do crime organizado, que, não raro, vamos lembrar, não moram nas favelas, mas moram em bairros de ricos,
E localizar e isolar criminosos, a alternativa adotada é ir para a porrada, matando e morrendo. Enquanto isso, o governo Bolsonaro atua para sabotar o trabalho dos mesmos policiais, aumentando a quantidade de armas em circulação, incluindo fuzis. Armamento do mercado legal, vamos lembrar, em algum momento abastece o mercado ilegal, roubado, vendido, desviado, como apontam especialistas. O que anima traficantes e milicianos, milicianos estes que agora podem estar mais à vontade para tomar esse território. Ações como a desta quinta atingem a vida de comunidades pobres e de policiais para passar uma sensação de segurança a parcelas da classe média e alta, mostrando que o governo está fazendo algo, mesmo que esse algo seja inútil. Foi o mesmo que aconteceu com a intervenção do Exército na segurança pública no Rio de Janeiro durante o governo Michel Temer, comandada, aliás, pelo atual ministro da Defesa, o general Braga Neto. Depois, com o agora ex-governador do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, que chegou a pregar a execução sumária de suspeitos. Lembra da história? Acerta na cabecinha? E agora, o governador Cláudio Castro, do PSC, tentando se firmar como candidato bolsonarista à eleição de 2022, aprofunda a mesma estratégia. O mais triste é que, se continuar assim, fará sucesso entre o naco daqueles que vivem na parte cartão postal da cidade. Qual?